brother, desculpa interromper o teu vídeo, mas só que é muito importante. Você se interessou nessa partitura com esse playback? Eu tenho muito mais. Quer saber como você pode adquirir tanto essa partitura quanto os playbacks para saxofone alto, tenor e soprano? Eu tenho mais de 40 partituras como essa, simplificadas, com os nomes das notas embaixo. E playbacks para saxofone alto, tenor e soprano. Basta clicar nesse link que eu vou deixar aqui abaixo na descrição do vídeo. Após clicar no link, você pode fazer a compra e imediatamente você já recebe o acesso de todo esse material. E além das partituras e os playbacks, você vai ter também um bônus de 4 aulas de improvisação totalmente exclusivas e vai ter também mais 47 karaokês para eventos, karaokês de músicas internacionais e nacionais. Não perca tempo não, clica logo nesse link que está aqui na descrição do vídeo e também nos comentários e você receberá, logo após a sua compra, você receberá no seu e-mail também o acesso. Qualquer dúvida, entre em contato no meu WhatsApp que eu vou deixar também na descrição do vídeo. Até o próximo vídeo e até mais. Valeu!